E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com Wi-Fi Rush, a parte 3, né? Já derretamos a Reika, o robô do controle de qualidade. E agora nós vamos enfrentar o carinha maluquinho que tem uns negócios na cabeça que me lembra muito a Medusa. Vamos aqui, interessa. Será que eu tinha que falar com ela? Parece que eu posso mudar sua fonte de energia para controlar suas habilidades. Não preciso de ajuda. Eu sei que você quer ser um rockstar, mas a gente tem que trabalhar junto. Então, era nisso que eu tava trabalhando. Ok. São chips personalizados pra reforçar os seus poderes. Parece legal. Tá. Com peças Armstrong quebradas, eu posso criar habilidades passivas. Eu tomei a liberdade e fiz uma por conta da casa. É pra reduzir o tempo pra me chamar nas batalhas. Tá bom, e ela quer que eu compre esse. Enfim, você tem que equipar as coisas pra elas terem efeito. Tá. Agora você só tem uns espaços, mas com umas melhorias dá pra combinar habilidades diferentes. Tá bom. Saquei. Então pode me trazer as peças Armstrong que você achar, beleza? Tá, mas vamos ver se dá pra me comprar item que amplia, né, os slots. Nossa, 20 mil conto, hein? Tá bom, entrar uma sessão. Acho que é bom ter, né? Tem nada que eu possa comprar agora. Então só me resta voltar pra missão. Beleza, vamos acabar com isso. Beleza, relatório da missão. Segundo os arquivos que eu roubei, o Spectra é um algoritmo de IA cognitivo multifacetado. Só que... Quer saber? Vamos evitar os termos técnicos. Enfim, o Spectra é uma IA. E as IAs são desenvolvidas no setor de PD. E o setor de PD fica nas profundezas da ilha. Eles usam magma como fonte natural para desenvolver experimentos. Isso não é bom. Na verdade, é sim. No subterrâneo, talvez a gente possa burlar a segurança. Além disso, a lava é, na verdade, uma fonte de energia natural e sustentável. Ok, claro. Mas quem é esse cara? O chefe de PD é o Zanzo. Ele administra o setor dos laboratórios de IA. Ou seja, eu devo encontrar esse cara. Ele parece um doido. Os funcionários não são muito fãs dele. É um perfeccionista. Até fica bom, é um tal de monta e desmonta. Mas ele só desmonta. Complexo criativo. Mas o cabelo... Interface neural. As ideias são tudo pra ele. Então ele modificou o corpo pra inserir o que pensa diretamente no fluxo de trabalho. Enfim, a gente se infiltra, hackeia o computador, baixa e destrói o Spectra e dá o fora. GG. Tchai, já chegou lá? Calma, meu bem. Ai, acho que eu achei sim. E lá vamos nós. Deixa eu só conferir se eu botei pra gravar, né, meus amigos. Ufa, botei. Vai que eu tivesse esquecido, né, de botar pra gravar. Nunca se sabe. Acho que não precisava nem dizer, mas por favor, não pisa na lava. Me dá um crédito aqui. Eu prefiro não arriscar. Ok. Alguma coisa Armstrong pra gente aqui, né? Aparentemente não. E como é que a gente vai conseguir... Ah, tá. Saquei. Estamos à procura de suspeitos. Humano, cabelo bagunçado. Sem pânico. Mas se encontrá-lo, corra e chame as... Eles estão planejando expandir o setor de PD na área. Deve dar pra entrar por aí. Sim. É só eu não derreter antes. Sarcástico, né, Shai? Ufa, só passou perto. Ei, você! Você não é da minha equipe! E o Kiko, né? moleque. Vambora, gatinha. Vai pra mim. Vai com tudo. Vambora. Vamos, né?
moleque. SSSS. Toma. Posso União Soviética, hein? Tá orgulhosa, mas não é. Ufa, por pouco. Rapaz, lá. Olha, eu não lembro disso daqui. Foi eu que não explorei da outra vez, né? É, acho que foi eu que não explorei da outra vez. Parecem explosivos pra destruir as formações rochosas. Bom, bora explodir. Tá bom, né? Que é só vida, né? Quando essas caras são verdes aqui. É, são vidas. Tem mais. Olha, achei o negócio da Armstrong aqui. Fica importante, né? Aí eu não sei o que ela faz, né? Mas alguma coisa boa ela deve fazer. Beleza, né, Shai? Você desaprendeu como é que faz, né? Muito legal dessa parte, né? Robô sentindo calor, gente. Onde já se viu isso, né? Robô sentindo calor, né? Beleza. Essa coisa mais normal do mundo. Vai cair, né, Shai? Ah, eu falei não vai cair. E adivinha o que o Shai faz? Sorte que deu pra voltar, né? E aí, Shai? Ah, é aqui, né? Ih, rapaz. Boa. Falei que aqui tinha que apertar duas vezes. Mas não, é só soltar o botão. Meu ovo. É só soltar o botão. Ele vai ver depois. Não, sou autossuficiente. Ok. Pra evitar parar de cantar, porque eu lembrei que tá no autoduck. E aí diminui o volume do jogo. Deu uma vista incrível, Peppermint. Prefiro o ar-condicionado, mas valeu. Libera aí, joguinho. Ah. E lá vamos nós. Boa, ainda consegui. SSSS, olha aí, moleque. Vê se o cara não tá melhorando. Ah, moleque. Meu, mas não deve ser nada demais. Sado come cru. Verdade assado, né? Venha com essas minhas piadas de bosta. Você não falou nada de vulcão, Peppermint! Geralmente fica implícito quando se fala de magma. Comunicação é essencial para um trabalho em equipe.
Bom, na próxima, comunique quando quiser estragar os meus planos de novo. É, casalzinho aí brigando. Cega. Este vulcão foi considerado perfeitamente seguro e inofensivo pela equipe de pesquisa. Aham, tá, acreditou, foi, robôzinho? Muito besta dessa parte, hein? Ah, tá. Porra, é dizer, veio bugar logo agora, jogo, né? Tava chegando no nível S. Chatinho, hein? Você é chatinho, hein? Tirou meu S, velho. Na moral, cara chato. Tirou meu S. Não tem o que fazer, não, né? Tirando o S dos outros. A minha tá diferente, né? Adivinha, mais vulcão. Que eu lembrei, né? Eu nem chego a lutar com os anos, né? Na verdade, é de história todo o orçamento dele. Tinha esquecido desse detalhe, né? Real time. Cadê? Mano, eu mando muito. Com certeza. Ai. Acabou. Acabou. Essa minha eu estou mais ligeiro, né? Mais tranquilo, mais trinks. Isso aqui tem um carinha da seta aqui, ó.
ia dar as caras aqui em algum momento. Os caras iam dar certo. E dentro da área. Que horror, já entra de uma vez. Quem vai embaixo? Como você ignora meus e-mails, Anzo? Vou falar em público. Chega! Não vou mais aprovar o orçamento até você acabar com esse fiasco. Ponto final. Oh, ao interromper meu processo criativo assim, Rockford, minha mente já está a todo vapor. Que paixão o quê? Eu quero saber é dos lucros. É assim que fala um investidor? Moleque é um dos anos. Ajude a segurança a resolver as coisas. O alto escalão não tá se dando bem. E quando é que estão? Vamos manter o foco aqui. Pois é. Acho que só depois que Zega não vai liberar aquela porta ali. Porta, porteira, portão. Porta, portinha do meu coração. Cadê eu tirei esse poema? Tem uma tatuagem à direita. Depois eu destruo esses baguzetes aí. Vamos destruir primeiro essa estatueta desse carinha aqui que é chato pra caboges. Deixa a cabeça dele pegando fumaça mesmo. Meu Deus, velho. Tô muito desorientado hoje, né, Chai? Uau, isso é muito legal. Seria legal pra pendurar no esconderijo. Com certeza. Lutear, né? Lutear faz bem pra saúde. Adverte o Ministério da Saúde. Tem mais pra lá? Tem. Lutear é vida. Testes de segurança! Já! Magma enviado para o laboratório 44. Acesso restrito aos laboratórios de IA durante o teste. Ei, eu preciso ir nos laboratórios de IA. Eu acabei de falar. Acesso proibido durante o teste. E quando termina o teste? Sei lá. Tem o cara de quem trabalha aqui? Ah, tem sim. Não sou eu que faço os testes. Vá reclamar com o laboratório 44. Acho que ele não entendeu, né? Ele tá abacudo aí. Que mal educada, nem me reconheceu. Ficou irritado por quê? A gente tá se infiltrando aqui. Ah, eu só pensei que fosse, sabe, famoso. Que humilde. Devem estar no laboratório 44. Vai lá ver. Ai, esse tom de deboche dela. Fazer umas compritas. Aqui. Mais passar de sinal de chip. Ataques. Isso aí que dá pra me fazer não sei o que, né? Quando tem um baguzete daquele. Só não lembro o quê. Ah, design protótipo dentro das especificações. Ah, o voluntário entrou no laboratório. Ah, já era a hora. Pode entrar na câmara, voluntário. Depressa! Já tô chegando.
Adivinha? Voluntário não identificado. Por que a imagem está assim? Mudaram a resolução para 480 pixels. Não dá pra ver nada. Ah, vamos resolver isso de uma vez. Ativar lasers de segurança. Ah, que ótimo. Me chama, eu posso ajudar. Não, peraí. Tive uma ideia. Faz um tempinho, mas o Chai voltou com uma novidade. O bloqueio. Exato. Vamos lá. Se você bloquear na hora em que o inimigo atacar, é possível rebater a energia de volta pra ele. É manter o ritmo pra eu não correr. Falou e disse. Que tal se a gente testar? Bora lá. O teste sempre é meio maravilhas, né? Não se preocupe. Ele vai avisar quantas vezes vai atacar. Primeiro vamos ver e ouvir o ritmo. Depois é assim que funciona. Agora põe em prática. Pode vir. Lembre-se de bloquear durante a fase de ataque depois que o círculo aparecer. Tá bom. Mandou bem! A coisa só vai piorar, então se prepare. Muito bem! Agora vamos voltar? Vamos. Chai, você apagou total. É, acho que sim, não importa. Se liga só. Teste de precisão iniciado. O projeto não era esse. Eu incluí isso. Ele se autodestrói de vergonha pela falha. Tenta de novo. Nossa. Tá bom, né? Idiota. Pegando o jeito da coisa. Meu código de precisão era perfeito. Parece que não. Oh, voluntário, parabéns. A cesta de presente está na outra sala. Valeu, abre aí. Deve ser uma cilada. Mas e se tiver uma cesta de presente mesmo? Vamos ver umas easter eggs aqui. Mais um dia, mais uma bagunça que preciso arrumar. É o custo do progresso, parece. Isso vai afetar o moral. Não tem como alguém gostar disso. Curioso, ninguém se interessou, mas eu tenho que levar isso pra cima. Precisamos de tutos de lixo maiores. Estes entopem muito fácil. Alguém pode tropeçar nisso. Se machucar, dá processo na certa. Tem óleo demais aqui. Você tem toda a razão. Isso deve estar bem escorregadinho. Mas é melhor eu investigar. Ok, né? Quero ver quem é esse voluntário. Não consigo! Fomos hackeados! Eita! Então desarqueia! Peppermint, é você? Primeira vez que não sou eu a hacker. É o Macaron. Olha aqui, escondido. Nem vem bonequinho falar comigo, eu não tô com paciência não. Centro da sala para receber o prêmio. Ai, cara, ele caiu nessa! Esse voluntário é um idiota! Muito inteligente, Zanzo. Os drones com laser são da Córsega, mas ninguém mexe com os meus experimentos. Meus bebês vão adorar você como saco de pancada. Vamos lá. Inimigos normais não mostram seus ataques. Mas todos eles podem ser bloqueados. É só bloquear na hora em que o ataque bater. Defeituoso! Pode explodir esses aí e mandar mais! Eita. Alguns ataques batem várias vezes. Você vai ter que bloquear todas elas. Tá bom.
Que design perfeito! Acho que essa daí doeu! Aí. Boa, Jai. Eu estou impressionado. Agora quero ver até onde isso vai. Então, tá quieto, que essa parte que normalmente eu penava, gente. Penava. Quem quiser ver a live depois, eu penei nessa parte aqui pra passar. Ai, não consigo abrir a porta. Aqui, ó. Vamos pegar esse hacker e contratar ele para a sua vaga. Jai, chegou uma mensagem privada aqui. Usar a rota lateral? Vai. Tá bem? O que tá acontecendo aqui? É a primeira vez que eu tô confusa também. Você tá confuso, né, amigo? Imagine eu. Mas eu ia esperar. Ai, ai, ai. Vamos lá. Aqui. Eita. Ali. Nem vi se tem mais coisa pra cá, né? Alguma coisa do Armstrong, de repente. Deixa pra lá. Tem não. Certo. Pra onde eu não queria ir era o que eu tinha aqui. Você se deu bem na concentração, mas agora é uma batalha de verdade. É tudo bem caro. Senhor, será que... Sou eu que mando aqui! E daí? Concentração. Não fosse esses caras me atrapalhando, né? Thank you.
Sutil Brutal! Ainda não testamos em campo! Este é o teste! É isso. Ah, tá. Saquei. Aqui vai uma novidade. E ela vem com um segredinho. Errei, velho. Agora. A voz na minha cabeça não me avisou disso. Não avisei ainda. Fala. Inimigos furiosos executam ataques que só podem ser bloqueados. Observe o ritmo e bloqueie para rebater o ataque e acabar com eles de um só golpe. Ah, não presta atenção. Aí, vamos lá. Oxi, tá apertando antes. Vamos lá de novo. Aí. Já liberar o caminho aí pra gente? Muito bem! Chega de testes! Você tem o meu respeito, seja lá quem for. Conseguimos alguns dados? O programador só quer saber disso. Vamos lá, acabamos por aqui. Pois é. Não sei de que jeito, mas você sobreviveu. Se agora eu não chegar no laboratório, eu me demito. Sim, mas tem mais uma coisa. Quem era o hacker que tava ajudando a gente lá atrás? Não sei se ia ajudando. Parecia mais alguém que só tava mexendo com o Zanzo. Mexendo com o Zanzo. E o tal do Zanzo, hein? Que figura. Sim. Ele foi promovido a chefe de PD depois que o Kale tomou a empresa. Não tem muito da imagem da Vanderlei que eu conhecia. A empresa mudou de figura com ele. Logo à frente? Olha, o nosso voluntário irritante! Senhor Chai, não era? É, senhor Chai, pra você! Foi o que eu acabei de dizer. Ótimo, então! Eu sou o Zanzo! Sim, eu sei, Zanzo, chefe de PD. Olha só, cara, não vim fazer uma serenata. Chamam você de defeito, mas eu acho suas melhorias fascinantes. Quero aprender mais sobre elas. Já chega de testes, não acha? Eu vi os seus reflexos, mas e a sua resistência? Uma prova de fogo! Mas chega de papo! Prepare-se! E lá vamos nós. Vai com tudo. Vamos, Oxe, bonequinho chato. Aí. Concentration. Mais do que eu esperava, mas tudo bem. Que tal um novo Zanzo original? Novo Zanzo? Meu novo escudo sem patente ainda. Não fica nem um amassadinho sequer. Ih, rapaz. Você que disse, não eu. Perto-me! Você amou? Não faz nem cosca. Como eu esperava! Infeliz!
responsável! E aí? A gente precisa de outra abordagem. Sim. O que tá fazendo? Vou tentar conversar. Foi bom enquanto durou. Olha, cara, a gente tem muito mais em comum do que você pensa. Olha só, aqui tá... Parte é massa demais. Você já vai saber quem é. Anteriormente, em Hi-Fi Rush. Olha que tal! Eu estava te procurando. Ah, desculpa, eu não quis assustar você, Karine. Os óculos deixam o senhor mais agressivo. Seus planos parecem dar errado com frequência, rapaz. Talvez faltem pra você as qualidades de liderança que pensa ter. Esse é meu parceiro Cinnamon, uma IA psicóloga. Sempre diz a verdade do Akinduer. Isso é surpreendentemente divertido. Jai, não morre! Macaron, eu presumo. Peppermint! Que bom conhecer você pessoalmente. Sir Macaron diz que fico mais simpático com expressões. Mas o que tá acontecendo? Chai, esse é o Macaron, meu homem infiltrado. Peraí, era você hackeando os laboratórios? Pois é. É o meu jeito de mostrar quem manda. Mas ele trabalha na Vanderlei. Sim, eu era chefe de PD na gestão da Roxanne Vanderlei. Aí que eu trouxe o pessoal dele e agora esse Spectra. Um funcionário descontente. Mas esse lugar é a minha vida. Eu queria fazer alguma coisa. E percebi que posso. Estando aqui dentro. Devo dizer que ficar implicando com o Zanzo não será suficiente. Sim, até porque já temos nossa hacker. Eu tava pensando numa solução não violenta. Contra os robôs que acabaram de tentar me matar? Algo grande tá rolando, Macaron. Temos que ser proativos. Mas lutar não faz meu estilo. E por que você tem um saco de pancada? Às vezes o trabalho é meio estressante. E saber quem tirou tudo de mim. Você diz aquele cara? Zanzo! Aquela parede foi feita com escudo Z. Ah, não. Quer dizer que eu vou ter que lutar? Acredito que sim, senhor. Eu não quero lutar. Ei, Chai. Antes de sair, se importa em vir aqui? Me importo. Ah, tá bom. Vamos lá falar. Cadê? Cadê? Ué. Cadê? Cadê você, carinha? Tá, vou falar com ele. Honestamente, eu nem sei por onde começar com você. Um psicorrobô? Pra quê? Sir Macaron me programou pra analisar suas criações desde seu exílio do desenvolvimento.
mas minha análise me leva a concluir que ele era apenas um solitário. O Macaron é um cara simpático. Não sei como ele não é mais popular por aqui. Sir Macaron é tímido, avesso a conflitos e o que eu classificaria como um pessimista. O que acha de tentar ajudar ele? Oh, céus, não! Meu trabalho é informar. A mudança é por conta do indivíduo. Interessante. Eu tenho que perguntar. Cinnamon, o que significa? Oh, Sr. Jai, não é óbvio? Claro, claro que é. Eu só queria confirmar com você. Posso ver que não faz a menor ideia. Triste. Sr. Macaron me projetou como uma consciência avaliadora de colaboradores alocados. Logo, Cinnamon. Mas isso não... Na verdade, até... É desnecessário se prender a nomes. Infelizmente, nem todos podem ter um nome tão comum quanto o seu, Sr. Chai. Tá bom. Ah, aí liberou ele. E aí, Chai? Honestamente, não sei se eu vou ser de grande ajuda. Do que você tá falando? Você pode literalmente destruir o que tá impedindo a gente. Tá, eu sei, mas só me dá um tempo pra eu me acostumar com isso. De qualquer forma, olha isso. Esses chips com melhorias que a Peppermint fez pra você são demais. Já? Papo tecnológico é tipo sua prioridade número um? Bom, é o meu trabalho. Então talvez seja um pouco. Ok, isso faz sentido. Já é que eu tava pensando. Por que não colocar mais potência nesses chips? Tá me entendendo? Com alguns materiais extras, posso torná-los mais eficientes. Tá bom. Um chip de nível mais alto precisa de mais energia, então cada nível ocupará outro espaço. Mas quando você aumenta o nível de um chip, você pode mudar para um nível mais baixo. Agora você pode ajustar como quiser. Uou! Isso é muito legal e... útil, na verdade. Minha cabeça tá boiando. Já tem muito o que fazer. Então eu vou cuidar dessas melhorias por enquanto. Quando tiver os materiais, me procure. Beleza. Vamos lá. Posso melhorar e posso comprar mais um chip, né? Chip, equipamento, equipar. Aí. Ah, vamos embora, né? Não quero conversar. Quero capar o gato. Posso? Tá legal, Peppermint. Eu tô pronto. Qual é o plano? Relatório da missão. Objetivo, tentar entrar nos laboratórios de IA. A boa notícia, Chai, é que o Zanzo acha que você tá morto. Ok, para de me mostrar isso. A única coisa que atrapalha a gente é o escudo Z. E eu posso dar um jeito. Vou configurar a 808 pra chamar o Macaron. Me chamar? Eu explico depois. Ah, finalmente o senhor está se rebelando. Depois de tantos anos de inação. Obrigada pelo reforço positivo, Cinnamon. Enfim, o laboratório do Macaron é logo abaixo do nosso destino. Vamos retomar os laboratórios de IA e destruir o Spectra. Muito simples. Então vamos voltar pra lá. Tem um acesso rápido à parte de cima se você seguir pelo corredor. É que eu pretendo. Você já percebeu, né? Não vou lutear. Ok, só seguir direto por ali. Tem só uma parede. Firmware da 808 atualizado. E deve estar tudo certo. Tenta chamar o Macaron. Ok. LT para selecionar Macaron, tá? Vai que sua, Macaron. Certo, vamos lá. Nada mal, Macaron. Uhum. Ando no mundo selvagem. Calmou. Aí. Boa, Chai. Vambora! De boa, carinha. Voltamos para aquela...
broca gigante. Pois é. A gente tá vendo. Agora é só subir nela e voltar pro lugar que é. Tá bom. Vambora! Vai com tudo! Pra cá? É, só resta pra cá, né? Vamos ver outro lugar pra ir. Ei, Chai! Não é o escudo Z, mas eu posso tirar essa rocha do seu caminho. Imagina que ela é da segurança do Zanzo. Escuta só. Eu tava procurando algo sobre Spectra nos bancos de dados. Mas o Zanzo bloqueou todos os funcionários. E quem tem acesso? Pois é. Não sei, só o Kale e os outros chefes de departamento. Todos devem estar envolvidos. Ei, peraí. Parece que a Corsica, chefe da segurança, só tem permissão restrita. Por que a chefe da segurança não teria acesso a tudo? Porque ela não tá sabendo do esquema, né? Simples assim. Ela não é corrupta. Por isso que ela não tá sabendo. Nesse caso aqui em específico, né? Aí eu que fui boa, né? Vai lá. Pronto, chegamos. Simples. Todos apostos! Tenho uma ideia que vai precisar de todo o nosso pessoal. Esses vulcão. Então quero que se dediquem como nunca! Seu vulcão, custa quanto? Para outra rodada? Nasci pronto. Opa, deixa eu tentar. Vai lá. Vou chamar que eu estraçalho esses escudos para você. Vamos embora. Deixa eu tentar então. Ficou fácil agora. A rota pacifista tá fechada pra nós. Eu diria que sim. Pois é. O laboratório Spectra tá perto. Deve ser na próxima sala. Esperamos, né? Nada de escudo Z. Dá seu jeitinho e acha outra entrada. Eu volto já. O Cinnamon quer fazer um teste psicológico comigo. Laboratórios de R.A. Quase, né? Adivinha pra onde o Shai vai. É a idade aumentada, né? É o caminho mais longo, por assim dizer. Oh, peraí, Peppermint. Não fica brava. Egoísta? Cabeça quente? Você nem me conhece. Você está confirmando o que eu disse. Vamos lá, Chai. Eu tenho seu apoio, né? Vou ficar fora dessa. Não é besta? Tá se estressando, né? Opa! Ah, mas não. Peraí. Vai ser bom, vai ser bom, vai ser bom. Chips, melhorar. Automático, cada vez que melhora. Beleza. Peraí. Chai, onde você tá? O IA tava trancado, aí eu fui pro... É IA. Olha o que o gato trouxe! O gato tá comigo. Ih, lascou.
Você passou pelos meus brinquedos poderosos e nem me deixou assistir. Imperdoável. Por sorte, os laboratórios de R.A. são perfeitos para recriar chances perdidas. Tipo esta. Versão alternativa da realidade com recursos tecnológicos. Parte realmente aprovada. Tão real que chega a doer. Uau! Parece mesmo que eu tô lá. Demais, né? Agora eu quero ver tudo que eu perdi. Com um pequeno extra. Vamos acabar com o orçamento dele. Vambora! Apagando, né? Está iluminado demais aqui. E tem a vantagem de boas as luzes. Senhor Zanzo, uma distração R.A.C. é muito cara. E com o nosso orçamento... Calado, lacaio! Só faz isso! E aí? A Varte está ficando instável! A simulação está se desfazendo! Aquela é a lente de projeção. Tente destruí-la, Chai. Ah, vamos lá, espero que estamos indo mal. Do orçamento. Então tire dinheiro dos bônus anuais e pronto! Meu bônus? O programador tava certo. Parece que o Zanzo tá torrando todo o orçamento. Zanzo tem uma visão criativa e imatura e não enxerga as realidades do desenvolvimento. Dá pra usar isso. Sem orçamento, nossa linha de desenvolvimento para completamente. Jai, oxi. Faz ele jogar algo extravagante contra você. Ah. Saca só. Agora dá pra ver Chai drenar o orçamento em tempo real. Caramba, nem lembro dessa parte aqui. Ele tá tão focado que passa despercebido. Errado. Vamos nessa. Aí. Bateria de dar uma recarga, né? Por que ela não deu? Deixa os robôs aí. Nada deles. E mais um pouquinho. Espero que tenha algo novo pra mim. Você se saiu tão bem nos treinos. Vamos ver se dá pra deixar mais interessante. Vai lá. Tenta a sorte. De novo isso. Não tá impressionado? Talvez eu tenha que incluir umas surpresas. Chamem ele. Ele não tá otimizado. Vai atrapalhar a simulação. Não importa o custo. Pra funcionar! Que magia grande! Detona esse orçamento, Jai! Não acredito que fui substituído por ele. Quebra tudo, Pode deixar, Jai! Errei o time. Poxa.
Ih, rapaz, lá vem. Criar o hábito de levantar o dedo. Não, aqui. Não. Aê! Mais um aninho pra gente perder um tempinho. Todos os programadores aqui não dá pra manter estável! Ah, pera. Me apressando. Calmou, relaxa. Oxi, me afobando, eu acho. Desse pelo tem que ser um pouquinho mais rápido. É, tô lento nesse segundo aqui. Aí eu me apresso, tá ligado? Relaxa, relaxa, parceiro. Me desconcentrei total no time. Aí tem que pular pro meio ligeiro. Aí, eu. Concentra. Por bem que eu tô errando. Vamos lá, calmou. Ai, meu time tá horrível agora, hein? Só faltava aquilo ali, hein? Ué! Já aprendi? Peraí. Me afobei. Coisinha chata, velho. Respira. Nossa, velho, tem que fazer isso daqui. Realmente de olho fechado, né? Aí. Já tá custando quanto, Zanzo? E aí, Zanzo? Cadê seu showzinho épico? Gente comum não entende de qualidade. Vocês só querem explosões. Lógico. Se é isso que vocês querem. Vamos dar uma bela lição nele. Um bom líder equilibra a criatividade com metas realistas. Sem dúvida, Zanzo precisa de orientação. Ele nunca entendeu a visão de Roxanne para Vanderlei. Só foi seguindo as ordens do Kale enquanto conseguiu o que queria. Que bom que não trabalha aqui. Ele roubou meu trabalho, minha vida e agora o legado da empresa. Bom, vamos saborear a ruína desse cara. O laboratório de Zanzo fica atrás de outra sala de ruína. Preparem-se para o que vem aí. Macaron! Pode deixar, Chai. Aí. Ih, rapaz. Ué. Ah, só
Só resta aqui, né? Vamos ver se dá pra comprar alguma melhoria. Comprando mais melhorias dos chips. 8.000. Então, que é pra chamar pra ir pra Imart, tá? Custa 25, né? Slot de... Não tem... Facas especiais. Tá. Já assim por enquanto. Toda a equipe está envolvida, mas o custo... Tem certeza? Certeza! Eu sei o que eu quero! E eu não quero ouvir sobre custos! Liga logo! Tá bom. Está épico bastante. Ih, rapaz. Incrível! Olha o orçamento indo embora. Ainda quer a cesta de presente? Quero. Pode apostar. É toda sua. Valeu. Vem, o que ele vai fazer? Toma! Cesta de presente! Nossa, pensei que ia ser maior. Quê? Você vai ver! Quero ver ganhar aquela cesta! Ah, mas eu vou ganhar aquela cesta. Firme aí, Chai. Vamos ver se o Zanzo voa perto demais do sol. Obrigado. Segura. Aí, pronto. Presta atenção a essas. Oxi. Ah, tá. Talvez isto seja mais intimidador. Jogadores, o cão! Vem aqui! Tchim, tchim. Lá se vai um monte de grana. Só vamos embora. Nem perde tempo com ele aí. Programadores, cadê meus inimigos? Avise um pouco antes. Adivinha. Eu decido quando vem a inspiração. Tente me acompanhar. Ô, oh, carrinho, vai ficar me atrapalhando mesmo, hein? Ui, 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 ui. Pra onde aí, Shai? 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 Para o Primite. Pronto, perfect. Falha no código da área de batalha. Senhor Jai, pegue a cesta de presente. O que será que tem na cesta de presente? E agora? Vai que fuma. Oxi. Minha vez. Vai cá, né? Ah, já sei! Dois vulcões! E o orçamento indo pro ralo, né? Vamos embora. Vamos, pega! Vai com tudo! Uma vez, Peppermint! Tem ajuda? Não. Qualidade e quantidade! Quero isso! Vai lá! Não dá pra continuar! Uhum.
Ui. É gaiato ele, hein? É, tô esperto agora, tô esperto, tá pensando o quê? Esses anos acham que eu sou besta, né? E aí? Quer isso? A cesta de presente! Pessoal? E agora, a sua queda! Era pra derrubarmos a plataforma? Tá implícito. Não estava implícito! Ok, aguenta aí. Ai, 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 ai. Ele tá ficando louco aqui agora. Boa, carinha. Sacote poderoso! Não foi perfeito. O que mais você tem? É hora da magma mania! Aumenta! Aumenta o quê? Segura. E por que não? Está me ensinando o meu trabalho? Eu só... Se você é tão esperto, por que não vai dar um jeito nele? Eu dou as cartas aqui! Mais belezinhas! Vai na raça, carinha! Minha vez! Segura, segura. Me afoguei. Oxi. Deu a louca no controle. Segura, segura. Opa, opa. Oxi. Cadê? Liberou o caminho? Senhor Chai destruiu o orçamento dele. As lentes, Chai. Ai, não gosto disso. É, lá vamos nós. Sofrer um pouquinho, né? Pera, A, X, né? Vamos lá. Aí vai ser bem complicado naquele finalzinho, né? Anda. Eu posso ajudar? Vamos acabar com isso. Foi mais na reflexo do que na habilidade. Eu detonei tudo que você jogou em mim. Talvez você precise de um intensivão de design. Ora, enquanto você lidava com aquelas distrações, eu estava finalizando um projeto pessoal. Algo com liberdade criativa irrestrita! Uma mistura de espetáculo e qualidade! Ah!
esse orçamento? Tá quase no fim. Minha obra-prima! Agora todos vão ver que eu estou... sem fundos! Não fica aí parado. Acaba com ele. Tá bom. Isso é tudo culpa sua! Chega de papo. Vamos ver o que você sabe sobre o Spectra. Ok. O Zanz esconderia qualquer informação sobre o Spectra. Provavelmente num banco de dados protegido por senha e criptografia. Tá aqui, bem na área de trabalho. Não. Ok, vamos ver. Spectra. Manipulação cognitiva, regulação de estímulos mentais. Eles planejam um controle total da mente, como eu pensava. Ótimo. Não, péssimo. E o Spectra parece aprovado para ativação. Isso, sem dúvida alguma, é o fim do Sr. Chai. Dá para desativar agora? De acordo com isso, só as chaves de entrada de todos os chefes. Quer dizer que ainda precisamos... São 6 chefes e 6 chaves. Já cuidamos de 2. Ainda precisamos de 4 chefes e 4 chaves de entrada. Estamos esperando o quê, então? Temos que detonar! Sobe o som! A música acaba agora. Sabemos tudo sobre o Spectra, Keio. Você não vai se safar. Nada de fazer lavagem cerebral em mim. Que fofo. Mas você tá no meu prédio, cercado de seguranças. E você? Achei que tivéssemos acabado. Mas olha você aí. Devo prendê-lo, senhor? Sim, claro. Eu quero eles presos. Senão, por que ia trazer você comigo? Ah, será que a gente pode... Desculpa. Só um minutinho. Você conhece ele? Não dá pra ser depois. Sim, claro, depois. Acho que sei como a gente pode escapar. Sério? Confiam em mim? Vamos dar um momento a eles mesmo, senhor? É só me seguir. Tá legal! Vem me pegar! Corre! Era comigo, né? E agora? Presumo que o Sr. Jai não pensou além desse ponto. Pois é. Vocês voltem para esconderijo. Não vamos abandonar você. Eles não podem pegar as chaves. Vão logo, eu vou distrair eles. Vocês descem, eu subo. Voltem pelo menos 2 pedaços. Olha, você se importa. Tragam aquele defeito. Até mim. Ai, ai. De segurança. Ah, Casca, me deixa em paz, né? Ai, ai. Relatórios de segurança. Acabou? Nada. Liguem as paredes eletrificadas. Certo. Essa é a deixa pra fugir, Sr. Jai. Ah, lembrei dessa parte. Macaron! Vou colocar a mão na massa. Vai com tudo.
Ele tá preso! Peguem ele! Tentando arrumar uma saída! Aguenta aí! Tô de olho nele! Oxê. E... aqui, ó. Jai, sai daí, carinha. Sai da minha frente. Sai. Não, pra lá. Ufa. Trilhos ruins adiante. Prepara aquele imã. Interceptem o alvo. Acabou? Uh-oh. Ai. Ai. Paz, né? Digno de uma estrela, Chai. Ah. Não tente fugir. Rouba minha tecnologia e ainda se intitula uma estrela. E por que isso mesmo? Pra derrubar você! É isso que acha que está fazendo? Porque... não, você não é bom o bastante, garoto. Dos quatro, só pegou um Córsica. Sua nota não tá boa. É, Córsica. Como faz uma coisa... Quem sabe onde os outros estão? E vai me contar. Quando terminar, mande-o para mim. Eu mesmo vou jogá-lo na fornalha. É, Chai. Mas que tá doido pra gente. Que bom que, enfim, tudo aquilo passou. Tá pronto pra uma outra desventura, Chai? Vamos direto pra essa desventura, então. Engana aqui a parte do gato, né? Dançante. Um cara incrível como eu deve fazer agora. É isso. Até uma estrela como eu tem que descansar às vezes. E aí, qual o plano agora que derrotamos o malvadão? Acho que é prematuro comemorarmos. Acho que você ainda não percebeu. Foi legal você ter arriscado sua vida, mas tá na hora de cair na real. No quê? Chai, você foi pego de jeito pela Córsica. Quer dizer... Ei! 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 Caiu no sono de novo! Não fui eu juro. Eu vou ser bem direta. Conte onde o resto do seu time tá escondido. Por que não desativa aquela IA pra mim? Pois aí é. A gente conversa. Que obsessão com o Spectra é essa? Querem saber o que é? É uma simples atualização de firmware, como fazemos em todos os nossos robôs. Diz isso porque não deu uma olhada no código, sacou? É uma IA controladora de mentes. Sacou? Ah, claro! Esqueci. Você é a única chefe que não tem acesso total ao Spectra. É melhor ver isso, hein? Ui. Cansada demais pra isso.
Dorme um pouco e esquece essa baboseira toda do Spectra. Amanhã cedo vai ser sua última chance de confessar. Esquece essa baboseira toda do Spectra. Ela vai ver. Deixa só eu escapar daqui. Cara, a 808 nunca tá aqui quando... Que podia contar com você. Beleza. Quer dizer, quem diria, hein? Seu plano funcionou, Charlie. Sério? Isso se chama reciprocidade. Então, o que fazemos agora? Pode ser uma boa você começar saindo dessa cela. Fazer barulho. Parou. Peppermint, relatório da missão. Isso é código pra Chai esquecer o plano de novo. Senhor Chai, ouvir também faz parte da comunicação. Aí tô dando o meu máximo, tá bom? A gente precisa da senha da Córsica. Beleza, beleza? Continue. E já que você tá na segurança... Aguenta, saquei. Tenho que achar a Córsica. Só vai. Vê se você descobre pra onde ela foi. Ok, né? É pra não ter terminado antes, mas eu me lembrei que tem essa parte que eu acho muito bacana, né? E provavelmente no próximo episódio, com certeza, né, nós iremos enfrentar a Córsica. Ainda mais agora que nós plantamos a semente da dúvida nela, né? Porque ela não tem total acesso ao Spectra. Pra você continuar assistindo meu vídeo até este momento, muito obrigado e até o próximo. Falou!